pessoal! Oi, gente! Estamos começando mais um E Você na Cozinha Soares e Companhia. E hoje, pessoal, também temos uma receita maravilhosa, simples, deliciosa. Não é, mozinha? Isso é estrogonofe de carne moída. Eu já fiz aqui de peito de frango. Agora a gente vai fazer de carne moída, tá bom? Que fica muito bom. Fica muito delicioso. Vamos lá, pessoal, os ingredientes. Então, a carne moída já está sequinha, para adiantar um pouco, né? Porque ela demora para secar. E já pus o alho, tá bom? É, 2 dentes de alho, tá bom? E agora a gente vem com a cebola. Deixa ela ficar um pouquinho transparente. Essa pegadinha no fundo, ó, pra você ver. Aqui é esse olheiro do fogão, ele é um pouco bem a gente que põe a panela errada, né? Bem, né? Então, fica pegando no fundo. É porque tá bem sequinha e outro. Esse é o caldo Knorr nosso. É. A gente não usa caldo Knorr. Esse é o natural, né, amor? Naturalizado. Esse aqui é o natural, certo? É o melhor que existe. É. Fritando a carne, dá uma pegadinha no fundo, pronto, dá um gostinho bem gostoso. Então, a cebola já está transparente. A gente vem com o pimentão e o tomate junto, tá? Gente, aí eu vou pôr alguns condimentos. Colorau, gente. Foi o meu marido que assoprou, tá? Porque eu não lembrava. Um pouquinho de pimenta, só para dar um gostinho. Uma ponta de pimenta. Tempero baiano, não é bem pimenta. Esse aqui é açafrão. Também foi meu marido que assoprou. Eu não lembro. Verdade, pessoal. Eu não lembro. Também. Orégano, tá bom? Agora esse aí não tem como assoprar. Orégano pode pôr à vontade, como os outros temperos. É, orégano. À vontade de cada um. Ele é bem aceito por todos. Né? Uns usam mais, outros usam menos. E tem criança que não gosta disso, tem criança que não gosta. Gosta. A gente deveria ensinar os filhos a comer. É, verdade. Porque depois quando cresce fica enjoado que nem eu, sabe? É. Não gosta disso, não gosta daquilo. E agora eu vou pôr um pouquinho de água, tá bom? Água filtrada. Pronto, dá uma refogada. E aí a gente vai abafar um pouquinho. E aí daqui a pouco eu te mostro pra vocês. Com o resultado. Creme de leite, tá bom? Fica muito bom, muito gostoso, tá bom? Gente, voltamos para finalizar esse prato. Aqui tá o cheiro verde. Hoje nós estamos com pouco cheiro verde. Final de semana a gente gastou. Então... É porque agora nós... Então só tem cebolinha. Aqui nós gostamos de coentro. E a gente deu uma plantada aí na cebolinha. Então a gente já tá colhendo, graças a Deus. Já desliguei. Agora nós estamos meio em crise, por isso. Agora vai o creme de leite. Ai, creme de leite bom? Esse veio bom. Não tem soro. Não tem soro, não tem nada. Veio delicioso. Muito bom, é da Parmalat. Não estamos fazendo propaganda nenhuma não, pessoal. Mas esse aqui veio bom demais. Tá bom, tá só. Olha que delícia. Estrogonofe de carne moída é tudo. Olha, gente, como ficou bonitinho. Bonitinho e gostoso. E meu marido vai experimentar agora. Vou experimentar essa delícia, né, pessoal? Ele adora experimentar. É. Por pouco, tá quase na hora do almoço. E se ele comer qualquer coisa, pronto. Já era, acabou meu apetite. Sou tão fresco que até pra isso eu tenho que me cuidar pra não... Sabe? De chuva, choveu hoje do dia amanhã. E agora tá com essas pragas tudo aqui, ó. Não acaba mais nem. Se o mundo acabar, fica as moscas que o mundo acaba. É incrível esse negócio. Vamos lá, vamos deixar de conversar besteira. Vamos experimentar essa delícia aqui. Deixa essas porcarias pra lá. Alguma vez a gente pensa assim, ah, não tenho nada pra fazer pra gravar, né? Mas se você pensar direitinho, tem uma carne moída na congelador. Aproveitar. Então a gente procura fazer o melhor que a gente pode, tá bom? Gente, pessoal, é uma delícia, pessoal. É que nem nós falamos, né? É simples, mas é muito saboroso.
dá vontade de parar de comer mais. Comer toda hora. Não vou comer. É bom demais que eu faço. As crianças vão adorar. Você vai amar. Se você tiver batatinha palha em cima, meu Deus. Fica bom. Muito show bom. De bola. Façam, pessoal. É uma delícia. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa receita maravilhosa, simples, mas muito saborosa. Continue nos acompanhando, né, pessoal? E se inscreve no nosso canal, compartilhe, comente, que é muito importante. E deixe seu like e acione o sininho para cada notificação nossa vai para a página de vocês. Com certeza, pessoal, o recado está dado aí para vocês, né? Então, pessoal, vocês que são os novos inscritos, sejam bem-vindos, né? Fique à vontade. Né? Volte sempre, comente nossos vídeos aí. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e tchau. Gosto de estrogonofe e carne moída.